chamada Lundum Marajoara, um tipo Lundum Marajoara. Das composições aqui foram instrumentadas por duas pessoas, né? O excelentíssimo senhor Vicente Malheiros, que instrumentou a composição Um Poema de Amor e Terra Querida, e o neto do maestro Wilson Fonseca, Agostinho da Fonseca Júnior, instrumentou a obra Canção de Minha Saudade. Algumas obras foram escritas originalmente para essa formação, né, como Perfume, o Dobrado 17 de Novembro, e essas demais músicas aqui instrumentadas por mim e colegas do grupo. Bom, o que vamos tocar agora é uma obra do compositor santareno Wilson Fonseca, chamada Terra Querida. Obrigado. Eu queria saber a